Não deu! Juventus é derrotado pela Água Santa e fica de fora do mata-mata da Copa Paulista. Amigos do Manto Juventino, no último sábado, o Grupo 3 viveu uma tarde decisiva, com 5 dos 6 times que o compunham brigando diretamente por 3 vagas para a fase seguinte do certame. O São Caetano e a Portuguesa duelaram no Carindé, e o Água Santa e o Juventus disputaram cara a cara a classificação em Diadema. O Oeste observou os dois resultados, os dois confrontos, de olho numa combinação desses resultados enquanto encarava o São Bernardo, que já estava eliminado, mas poderia sair da lanterna do grupo. Assim, todo mundo tinha algum interesse e brigava por alguma coisa. E na fria e chuvosa Diadema, o Juventus repetiu a escalação da rodada anterior e foi ele que começou atacando num contra-ataque veloz de Dudu pela ponta direita. Mas o time da casa respondeu rapidamente e já abriu o placar aos 4 minutos do primeiro tempo, explorando as vulnerabilidades da defesa do Juventus. Eduardo respondeu recebendo de fora da área e batendo direto pro gol, mas a bola passou à esquerda da meta do Netuno. E depois o Alisson e o Juventus deram sorte, pois o árbitro marcou falta numa jogada que poderia muito bem ter sido marcada como penalidade máxima. Até que aos 16 minutos veio o empate, em uma bonita jogada de Rafael Toledo, driblando o marcador e batendo com confiança. A partida continuou lá e cá com o Água Santa um pouco mais incisivo e as redes até balançaram com um gol acuoso, mas o árbitro assinalou o impedimento do time de Diadema. O principal nome juventino até o intervalo foi o goleiro André Dias, que parou os ataques dos locais. No segundo tempo, porém, esse foi todo do dono da casa. O mandante voltou aceso, ligado, querendo resolver a parada o mais rápido possível. Já o moleque travesso, apático, retornou mal, com muita dificuldade para passar do meio campo. O gol do 2-1 de Ademense complicou ainda mais a situação grenar, e nem mesmo as alterações com Chuck retornando de lesão melhoraram a atuação da turma da Moca. O Juventus até fez um pouco de pressão no final, mas o terceiro gol colocou um ponto final na ambição da classificação, e o André Dias ainda evitou um placar mais elástico. Assim, ao juventino restou uma consolação, muito pequena, de ter brigado até a última rodada por um posto na segunda fase desse torneio, algo muito distante de acontecer nas edições anteriores da Copa Paulista. É pouco, no entanto, para um clube que mais vezes disputou essa competição e que já foi campeão. Essa derrota também encerra a temporada juventina, novidades e movimentações somente no extracampo até a estreia da Série 2 de 2023. Aqui também se encerra o último boletim pós-jogo de 2022. A gente continua com notícias, novidades, no Manto Repórter e em plantões especiais aqui do canal Manto Juventino. Continue aqui no canal, se inscreva e curta o vídeo se você gostou. Comente a sua opinião sobre a participação do Juventus nessa Copa Paulista. Um grande abraço e até a próxima.